So the next question. Well, which tunes are you playing on here? Quais músicas você está tocando nesse projeto? Nesse projeto é Corcovado. Eu vim para tocar Corcovado. Tell, can you say something about that song? Você pode falar um pouco sobre essa música, se você gosta? Ah, então. O que você acha? Eu estava falando para o Robert, eu quando comecei a ouvir jazz, um dos primeiros discos que eu vi foi o Miles Davis e o Art Blakey. Então eu fiquei encantado com o Miles Davis tocando Prenda Minha, que é o folclore do sul do Brasil, Prenda Minha, Corcovado e Aos Pés da Santa Cruz. E esse disco me encantou muito, né? Eu não podia imaginar que com o passar de todos esses anos que eu fosse gravar essa música com o som do Miles Davis. Estou emocionado por isso, né? De tantos anos, de repente, eu fui surpreendido pelo Robert ser convidado pelo, acho que é pelo sobrinho do Miles Davis, acho que é por esse sobrinho, né? E é uma música que eu só estou sendo convidado como uma participação especial, né? É, através desse disco que eu já falei.